tem três processos, 48.500, 587, 2014 e 56. Reajuste tarifário anual da Companhia Força e Luz do Oeste, a vigorar a partir de 29 de junho de 2014. Diretor-relator, Dr. Reive Barros. De forma semelhante ao voto anterior, essa concessionária também é suprida pela Copel e, como consequência, passa a ter um impacto semelhante no preço da energia que foi observado no voto anterior. A Companhia Força e Luz do Oeste atende cerca de 54 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de 70 milhões. No processo de reajuste tarifário em 2013, as tarifas da CFLO foram, em média, reposicionadas em 9,46% a partir de 29 de junho de 2013, sendo 9,02% referentes ao reposicionamento tarifário econômico de 0,44% relativo aos componentes financeiros pertinentes, conforme consta na resolução homologatória 1568/2013. Em 24 de fevereiro de 2014, fui sorteado como relator do reajuste tarifário anual de 2014 da CFLO. Em 29 de maio de 2014, a distribuidora, por meio da carta Energisa VPR ANEEL, número 059/2014, encaminhou ao ANEEL o cálculo do reajuste tarifário de 22,12%, sendo 15,26% relativo ao cálculo econômico e 6,86% referente aos componentes financeiros. Em 20 de junho de 2014, a SRE emitiu a nota técnica número 214/2014, em que consolidou a proposta de reajuste tarifário de 2014 da CFLO. É o relatório. A Procuradoria já se manifestou. Vamos à fundamentação. Conforme cálculo realizado pela SRE, o índice de reajuste tarifário de 2014 é de 43,14%, dos quais 36,44% corresponde ao cálculo econômico e 6,71% aos componentes financeiros a serem considerados nos próximos 12 meses. Considerando a retirada dos componentes financeiros do ano anterior, que representa menos 0,41%, o efeito tarifário médio a ser percebido pelos consumidores da concessionária é de 42,73%, conforme ilustra a tabela 1. Na tabela 1 são observados o efeito médio a ser percebido, no caso, para consumidores de alta tensão, da ordem de 49,64%, e baixa tensão de 38,54%, dando um efeito tarifário médio entre alta tensão e baixa tensão no valor de 42,73%. Houve um expressivo aumento na tarifa de energia devido ao mix de energia. A componente TE impacta mais o grupo de alta tensão do que o de baixa tensão, em virtude da forma de faturamento, componente de demanda de energia e do fator de carga. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram ao referido efeito médio, com a respectiva variação entre o reajuste tarifário periódico e o atual reajuste, a participação percentual dos itens de custo das parcelas A e B, a distribuição da receita para cobrir os custos das parcelas A e B e, finalmente, a contribuição de cada componente financeiro. Então, na tabela 2, os encargos setoriais representam uma variação de 26,82%, o custo de transporte de energia representou 67,99%, apesar de variações significativas, mas eles têm participações de 1,30% e 3,58%, respectivamente, no reajuste tarifário. O que realmente foi considerado significativo foi o valor da compra de energia. A compra de energia, além de ter sido um valor relativamente elevado, de 5,31%, ele tem uma importância fundamental porque corresponde a uma participação de quase 30% no reajuste tarifário. Em relação ao CVA, 2,95%, isso deu uma variação total. Quando considera-se o reajuste tarifário e os componentes financeiros, dá um efeito de 42,73% a ser percebido pelos consumidores. A propósito da avaliação da parcela, é oportuno destacar os custos com a compra de energia, que representam 29,45% do IRT. Esse aumento expressivo é devido ao mix de compra de energia da Copel,
atual agente supridora. O processo número 48.500.00597/2014-91, referente ao reajuste tarifário de 2014 da COPEL, apresenta o detalhamento sobre a compra de energia daquela empresa. Isso já foi explicitado anteriormente. A tabela 3 apresenta a variação da compra de energia entre a RT 2013 e o atual reajuste. Ou seja, o contrato bilateral com a COPEL representou um custo unitário do processo anterior de 139,79%, no processo atual de 209,97%, correspondente a uma variação de 5,2%, e considerando que houve um acréscimo no mercado da distribuidora de 3,2%, ou seja, eu aumento o mercado de 3,2%, e além disso, do montante de energia, além disso, há uma variação significativa de 50,2%, isso dá uma variação total do custo unitário em 50,31%. Para a atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada do GPM de 7,84%, subtraída do fator X de 1,12%, referente ao período de junho de 2013 a maio de 2014. Cabe ressaltar que a atualização da parcela B representou 2,11% da composição do RT da concessionária. O fator X mencionado advém do resultado da última revisão tarifária da concessionária por meio da resolução 1314/2012, onde foram estabelecidos para o atual ciclo tarifário dessa distribuidora os valores dos componentes P e D, T e do fator X, que representaram 1,24% e 0,21%, respectivamente, a serem aplicados na atualização da parcela B no reajuste tarifário das concessionárias 2013 a 2015. Conforme a metodologia definida no submódulo 2.5 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, a definição do fator X envolve também o componente Q, qualidade de serviço, determinada no momento de cada reajuste tarifário anual, para ser aplicado na atualização da parcela B da concessionária. Esse componente é calculado a partir da variação dos indicadores de DEC e FEC, apurado nos últimos 2 anos disponíveis. Considerando a variação média de menos 7,84% dos indicadores DEC e FEC entre os anos civis de 2012 e 2013, e no caso expurgando as interrupções decorrentes de causa externa ao sistema de distribuição, e o desempenho relativo da concessionária, alcançou-se o valor do componente Q de menos 0,33% a ser aplicado na atualização da parcela B do reajuste tarifário 2014 da distribuidora. Assim, o valor final X foi para 1,12% e da parcela B foi atualizado em 6,72%, o que totalizou, no caso específico, o GPM totalizou 7,84%. Na tabela 4 apresenta a composição do fator X, e na tabela 5 os componentes financeiros, que correspondem a 6,71%. Na tabela 6 são definidos os valores que foram calculados pela empresa e os valores calculados pela ANEEL, e no final dá uma diferença no reajuste tarifário com financeiro calculado pela empresa em 22,12% e o calculado pela ANEEL em 43,14%, que dá um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 42,73%. As principais diferenças entre o pleito da distribuidora, eu não diria o pleito, entre as principais diferenças entre o calculado pela distribuidora e o IRT calculado pela SRE ANEEL, são a compra de energia e custo com transporte de energia, em função de que as tarifas de suprimento de uso e energia com a COPEL para 2014 não tinham sido definidas no momento da apresentação da proposta calculada pela distribuidora. Se realizadas as correções das tarifas de suprimento e do uso de energia com a COPEL para 2014, a proposta do reajuste da CFLO seria alterada de 22,12% para 43,10%, portanto, 1% a mais do que tinha sido calculado pela ANEEL. Em caráter ilustrativo, o gráfico 1 apresenta a evolução da tarifa B1 residencial da CFLO no período 2007 a 2014. Então, como nós percebemos no gráfico, ainda assim, o valor a ser considerado de R$ 407,00 após o reajuste tarifário de 2014, esse valor ainda se verifica abaixo dos valores correspondentes à variação do GPM e à variação do IPCA. Quanto à subvenção da CDE para desconto tarifário nos termos do inciso
7º, artigo 13º da Lei 10.408, 2002, regulamentada pelo Decreto número 7.891, 2013, da CDE, além de suas demais finalidades, deve-se custear desconto incidente sobre as tarifas aplicáveis aos seguintes usuários de serviço público de distribuição de energia elétrica, gerador de consumidores de fonte incentivada, serviço de irrigação e aquicultura em hora artificial, serviço público de água e esgoto e saneamento, distribuidora com mercado próprio inferior a 500 gigawatts de hora ano, classe rural sobre classe cooperativa de educação rural e serviço público de irrigação. Sendo assim, o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras, a CFLO, em relação ao período de competência de junho de 2014 a maio de 2015, até o 10º dia útil do mês subsequente, é de R$ 114.952,37, que contempla o ajuste referente à diferença entre os valores previstos e realizados no período de fevereiro de 2013 a maio de 2014, bem como a previsão para o período de junho de 2014 a maio de 2015. Diante do exposto e do que consta o processo número 48.500.000587/2014-56, voto pela emissão de resolução homologatória na forma da minuta anexa com o objetivo de homologar o reajuste anual das tarifas da CFLO a partir de 29 de junho de 2014, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 42,73%, sendo de 49,64% para os consumidores conectados em alta tensão e de 38,54% para aqueles em baixa tensão, decorrente de um índice de reajuste tarifário médio de 43,14%. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição aplicáveis aos consumidores usuários da CFLO. Homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à CFLO referente ao equilíbrio da redução das tarifas das concessionárias de distribuição. Homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à CFLO para custeio de subsídios retirados da estrutura tarifária e, finalmente, estabelecer o valor de R$ 2.857.075,30 a ser pago pela CFLO, a Copel, distribuidora, atualizado pelo GPM, inclusos o PIS, PASEP e CONFINS, que deverá ser repassado em 12 parcelas mensais iguais a partir do mês subsequente ao do reajuste, referente à parcela final do passivo financeiro previsto no artigo 5º da Resolução número 243/2006. É o voto. Em discussão. Bem, aqui também é uma empresa suprida pela Copel, né, como foi destacado. Então, aqui, essa é a terceira e última dessa pauta que tem fortemente impactada pelo aumento do custo, né, do mix de compra da energia da Copel. Então, para ela propriamente, para as duas supridas por ela, que como consequência também tem esse impacto muito, muito alto. Mas eu fiz aqui uma conta com relação ao esse gráfico desse processo agora do item 21, né, que mostra essa evolução da tarifa no período, e só por curiosidade, aqui o IGPM variou nesse período algo em torno de 60%, o IPCA variou algo em torno de 50% nesse horizonte, né, de junho de 2007 a junho de 2014, e no caso da tarifa da Copel, variou 37%, portanto, ainda bem abaixo do IPCA e do IGPM. A da COSEL, que deliberamos no item anterior, variou 6%, é que teve a menor variação nesse horizonte, só 6% de aumento no horizonte aí desses 7 anos. E essa agora que estamos apreciando, a Oeste, variou 34%, ou seja, 6% para a COSEL, que é o que variou menos, 34% para a Oeste, que é que variou mais do que a COSEL, e 37% para a COPEL. Então, as três, olhando nesse horizonte, teve uma variação tarifária bem abaixo, tanto do IGPM como do IPCA. Ok? Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por homologar o reajuste anual das tarifas da Oeste a partir de 29/6/2014, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 42,73%, sendo
de 49,64 para os conectados de alta tensão, de 38,54 para aqueles conectados em baixa tensão, decorrente, então, do IRT econômico médio, 43,14%. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e tarifa de energia aplicáveis ao consumidor usuário da Oeste. Homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à concessionária referente ao uso equilíbrio da redução das tarifas concessionárias de distribuição. Homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à Oeste para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária e estabelecer o valor de R$ 2.857.075 a ser pago pela Oeste à Copel Distribuição, atualizado pelo IGPM, e inclusos PIS, PASEP e COFINS, que deverá ser repassado em 12 parcelas mensais iguais a partir do mês subsequente ao do reajuste, referente à parcela final do passivo financeiro previsto na Resolução 243/2006. Próximo item.